agradecer naturalmente o convite que foi dirigido ao Politécnico Porto Alegre e parabenizar a organização pelas temáticas envolvidas neste debate. Relativamente, se calhar, àquilo que é este painel ou esta temática que nós estamos aqui um bocadinho a defender, ligada à questão da inovação e do conhecimento, é óbvio que a Europa foi um fator crucial no desenvolvimento de inovação e conhecimento, não só na região Alentejo, mas a nível nacional. Se nós pensarmos, por exemplo, e tentando não centrar isto no Alentejo, mas centrarmos, por exemplo, naquilo que é o COMPETE 14-20 e naquilo que são o número de projetos aprovados e contratualizados em Portugal, as instituições de ensino superior coordenam cerca de 67% desses projetos, o que mostra a importância que estes fundos e que esta tipologia de apoio têm para a investigação e para o desenvolvimento. Mas, se me permitem, eu gostava de centrar, tendo em conta esta temática, a minha intervenção, que vai tentar não passar os 5 minutos, originalmente não sabíamos que eram 5 minutos, mas vamos tentar fazer isto curto, em três pontos principais. Quando temos um minuto é muito tempo. Pronto, então eu vou tentar fazer em três. Um minuto para cada eixo. Tentar centrar isto em três eixos. O primeiro ligado à questão da modernização do ensino e a investigação. Neste aspecto, aquilo que tem permitido às instituições de ensino superior reformular, reestruturar e implementar novas metodologias de ensino e aprendizagem tem diretamente a ver com aquilo que são os apoios comunitários. Porquê? Porque nós podemos fazer aqui uma ligação muito estreita entre a segunda temática que eu queria abordar, que é a questão da relação entre as parcerias das instituições de ensino superior e o tecido empresarial. Isto foi muito, muito potenciado, e aqui tenho que agradecer diretamente à Comissão de Coordenações ao Interregional, que nos tem apoiado neste desígnio, mas que tem a ver diretamente com a questão de determinados fundos potenciarem e valorizarem a ligação entre investigação, ensino superior e tecido empresarial. Isto foi, sem dúvida, um grande catalisador de uma nova dinâmica daquilo que era o trabalho das instituições de ensino superior ao longo dos últimos 20 anos. E, por fim, a questão da transferência de conhecimento e tecnologia. Quando estou aqui a ouvir os nossos colegas ligados ao painel do turismo e da agricultura, não posso deixar de referir, por exemplo, quando falamos em turismo, que nós, Politécnico Porto Alegre, temos alunos nossos que estudaram connosco a trabalhar e a desenvolver e a aplicar o seu conhecimento no Hotel Torre de Palma, mas também pensar, por exemplo, na questão da vinha e do olival, que também já foram aqui abordadas, o potencial que o Alqueva veio trazer na dinamização destas duas tipologias de produção, mas também o potencial que os fundos estruturais deram ao nível de investigação. Se calhar a maior parte das pessoas não tem, tentando não fazer aqui nenhum tipo de publicidade, mas enquanto há 10 anos atrás, e falávamos de sustentabilidade, nós gastaríamos cerca de 4 litros de água para produzir 1 litro de vinho, hoje em dia no Alentejo, e falámos de todas as questões de pouca pluviosidade, de condições meteorológicas extremas, nós somos capazes de produzir 1 litro de vinho gastando pouco mais do que 1 litro de água. E o objetivo é baixar a fasquia de 1 litro. E isto prova que a investigação e conseguirmos aliar a investigação ao conhecimento e ao tecido empresarial, através da transferência de tecnologia das universidades, dos politécnicos, para as empresas, é um caminho crucial que foi, sem dúvida, potenciado pela União Europeia e pelos fundos comunitários.